Eu achei esse notebook. Meu Deus, será que quebrou? Eu achei esse notebook, velho. E aqui atrás diz que é um HP Pavilion. Caralho, Windows 8. Ele tem uma bateria, mas é meramente de enfeite, já porque não funciona por algum motivo. É ligando ele na energia. É desse lado? É desse lado. Tomada errada é aqui, na verdade. Olha só, melhor que MacBook. Eu achei esse vão aqui muito style. Parece uma coisa meio cyberpunk, sei lá. Bora ligar e ver se roda alguma coisa. Tá botando, sei lá. O que aconteceu aí? Pra constar, ele tem um Intel Core i3. Oh, não. Aparentemente tá sem sistema operacional. Ah, beleza. Ele tá sem HD. E bora instalar o Windows. Não funcionou instalar o Windows no pendrive e ele ainda corrompeu o pendrive. Eu vou precisar comprar um SSD pra ele. Tem esse aqui da Kingspec, R$85 no Mercado Livre. Se eu comprar agora, ele chega hoje. Bom, esse mesmo HD na AliExpress é R$68, mas claro, vai demorar tipo 20 dias pra chegar. Bora comprar e ver se a gente consegue reviver esse notebook e fazer ele rodar alguma coisa. Eu não sei vocês, mas...